Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo. Liguei a câmara precisamente às 7 da manhã porque estou de partida para Luxemburgo! Uhul! Acredito! Estou hiper mega animada e ansiosa! A sério, juro! Espero que vocês estejam preparados para assistir este meu... Eu tipo, nem sei se eu vou fazer tipo um vlog ou... Não sei o que é que vai dar porque eu não sei para onde é que me vão levar. Então eu não sei que tipo de vídeo é que eu quero filmar, não sei é... se vai ser tipo vlog ou não. Espero que vocês gostem de me acompanhar durante 2 dias que vou estar no Luxemburgo. E as meninas que forem daí do Luxemburgo, por favor, manifestem-se nos comentários, que eu sei que vocês existem, ok? E bora passear um bocadinho comigo. Até já, Luxemburgo! I wanna find it, felt sober, felt 10 years older, but fuck it, it was something to do. I'm living out in LA. I drive a sports car just to prove that I'm a real big baller, cause I made $1 million and I spent it on boys and shoes. But you don't wanna be high like me, with never really knowing why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster, let me all alone. You don't wanna ride the bus like this, with never knowing who to trust. Isto dá um bom plano de fundo com os meus vídeos, digam lá. Tá muito fixe! Olha, Emily. Alguém está a perceber alguma coisa? Tipo, eu não percebo o patavina de francês. Tipo, vambora, vambora. Fantástico! Ficamos ao Luxemburgo! A minha prima mora para aqui. Malta, vou apresentar a minha prima! Sandy, diz olá pessoal! Olha, agora apanha-nos! Estamos à espera do tempo, também não? Estamos à espera do que está cá! Estamos à espera do chauffeur! Tu está cá, o teu irmão! Quem é o meu menino? Está a filmar agora? Está a filmar? Está! Ah, pois! Não sabia dessa! Tu avisas aí, quando ele estiver a vir. Eu acho que vai apanhar, não? Provavelmente sim, ele apanha, sim. Vou-lhe pedir um autógrafo. É aquele o autocarro? É, não. Não, é aquele. Ah. Para onde? Mais ali? Tudo bem, tudo bem. Por acaso não está ninguém. Está aí, está uma pessoa. Está bom. Vou ficar aqui com o chavão. O meu maninho. Estou um bocanciana. E a vida? Isto é que é vida. Isto é que é um, isto é que é um trabalho. Ser médica quer um trabalho, ser médica. É a primeira vez que ando de bus. Sério? Mas no Luxemburgo. Olha aqui, estou a controlar. É a primeira vez que ando de bus. Olha, mas no Luxemburgo é sempre de graça ao sábado? Ao sábado é. Que cena! Andar de bus de graça ao sábado. As linhas da vila? Wanted to fight this war without weapons. And I wanted it, I wanted it bad. But there were so many red flags. Now I'm not... Eu queria-te fazer uma reportagem. Primeiro ia pedir um autógrafo. Fazer um autógrafo. Sabes que isto agora é sempre a andar. Isto me dava para parar de autógrafos. I'm still fighting for peace. É a festa da Europa? Parece. Tipo, isto aqui é a festa do desfile. Semana aqui no Luxemburgo, então portanto venham ao Luxemburgo. Aqui no Luxemburgo é do mundo. Isto aqui é só festa aqui no Luxemburgo. E porquê é que está toda a gente a olhar para nós? Só por causa desta câmara. Porque tu és estrangeira e não precisa pintar. Nota-se pinta estrangeira. Pinta. Achas que eu tenho pinta estrangeira? A vista daqui é mesmo impressionante. Was
stay up through the night. Let's be clear, won't close my eyes. And I know that I can survive. I'll work through fire to save my life. Tudo a tirar fotos, tudo a filmar. E eu aqui até pareço aqui no meio deles, até parece uma pessoa normal. Sei lá. O meu cabelo é que não me está a favorecer nada, mas ó, tipo, só o Chanel ali já dá o show todo. Nem precisa aparecer na câmara. Dolce & Gabbana. E aquela até vai tirar uma foto mesmo em frente à loja. Ah, pois é, eu nem... Eu não chego a tanto, eu não chego a tanto. Pois, já Louis Vuitton. Louis Vuitton? Onde é que está o Louis Vuitton? Que é o Louis Vuitton? Não, tipo, eu não sou rica. Mas tu és, explica. Tipo, aqui no Luxemburgo toda a gente tem Louis Vuitton. E toda a gente nos chama de Louis Vuitton. Tenho o Michael Kors. Oh, Michael Kors. Oh, mamma mia. O Louis Vuitton, aquelas... Ah, já, conheço, mas não tenho... Nada, acho eu. É aquela. Epá, mas isto é muito à frente. É suposto entrar? Não. Ah, é só suposto dar assim uma filmagem, não é? Isto é só... Onde é que estás? Isto é só para dizer que existem estas lojas no Luxemburgo. Venham visitar. Na sua direita, está a ver? Oh! Que eu agora vi alguma coisa que tipo, que não devia ter visto. Mac. I've got thick skin and an elastic heart. But your blade might be too sharp. I'm like a rubber band until you pull too hard. Yeah, I may snap and I will fast. You won't see me fall apart. Cause I've got an elastic heart. Não percebo, meu, o que é que ela disse? Se comprares o segundo produto, tens 30, menos 30%. E passei para a Sephora Clan e agora vamos para a Lacoste, Guess, Boulanchon, Guess, Max Mara também é top. Max Mara, yes. É caro, tem óculos caros. Lacoste. Mais. Don't get lost, cause I'm waiting. Summer feelings awaiting, boy. You and me is more than 100 miles. Isso pode entrar pelo teu carro? Não, não tem que ser parte do teu carro. Jordan est envoyé en caisse centrale, merci. Olha estes tapas. Sim, nós viemos ao supermercado e eu estou a curtir verde, ué. Tipo, isto aqui não existe em Portugal, assim, esta cena assim em código de barras. Eu gosto de andar aqui nestas cenas. A correr no meio do shopping. Ih, até já estão a arrumar o carrinho. Mas eu queria andar. Mais um tour por outro elevador aqui. As lojas todas a fechar. Ainda está a ver aqui. Vamos ver aqui. Lojas. Zara. E São Olivier. E ela deve estar a arrumar tudo. É a única loja que tem as luzes ligadas. Oh meu Deus, a bateria está lixada. Aqui, já não tem bateria. É aqui. Patrícia. Pode-se entrar? Agora eu mal vi essa minha. Não, não pode ser. Nós nem viemos nesta hora que era para ajudar. E olha, agora temos a loja toda só para nós. Vou fazer aqui um tour pela loja. É disto que eu tomo conta. Jesus, que isto é enorme, lá. A loja é enorme. Eu agora tenho que fazer um tour. Já foi embora? E eu estou a fazer um tour. Grande.
E... gostei disto. Ela gostou do teu primo. Gostei, está fixe. Ei, pessoal, eu estou sozinha numa loja inteira, tipo, vou estar lá à frente. Aqui é calças, aqui é o vestuário. É fixe, olha. Minha cunhada trabalha aqui e ela agora estava a sair. E nós viemos tipo um minuto antes dela sair e ela estava a fechar a loja. Oh, e agora não está ninguém na loja. Ela tem que fechar a loja. Ei, que trabalhador, olha-me isto. Ui. Agora o meu look da noite. Brilho. Botas. E onde é que vamos? Vamos ao baile. Madrinha, olha aqui a minha madrinha. Mas eu também tenho que comprar. Mas assim, não é justo, estás mais alta aí. Isto não é justo. Afinal, então, primeiro vai cá, só um chamado. Já que fica a tua. Olha que uma fiança que eu tenho. Você já vai encontrar os caixotes? Isso é que é que tu filmas? É com isto? Madrinha, onde é que vamos? Vamos ir a um centro cultural da comunidade portuguesa no Luxemburgo. Vamos ver o que é que andam a fazer os portugueses no Luxemburgo. São espetaculares. Vamos ao baile. Vamos dançar muito? Vamos ver o ambiente primeiro. Primeiro vamos ver o ambiente. Se der, dança. Se der, dança. Diga lá às meninas. As meninas? Sejam bem-vindas a mais um vídeo. Hoje mostro-vos o que levo e...